Oi, é, salve meus bons, eu tô desacostumado também, tá mais de duas sextas que eu não venho apresentar, então salve, salve meus bons, tudo certo, assim, eu tô aqui fudido, a garganta tá fudida, a galera que acompanhou os stories aí viu que eu tava em missão, e o clima acabou com minha, com minha voz, mas Ui, pra isso a gente resolveu rápido aqui, porque eu pedi o apoio aqui do meu parceiro Basílio, no limite podcast, no limite. Que veio aqui pra me dar essa força, porque podia ser que a voz fal faltasse, mas não faltou. Tá dando pra gente fazer aqui, certo? Então, é, hoje vai ser daquele jeito, tá, gente? Então tirem as crianças da sala, os menores de 12 anos. <laughs> não, a censura é um pouco maior, não, né? Acho que 12 anos. 12 anos tá bom. tire as crianças de 12 anos, porque hoje a gente vai falar de tudo, tá? Sem limites, sem censura, de verdade. Hoje tá aqui com a gente, renato honra. E aí, meu irmão? Você sabe que o Tiagão falou bem pra caralho de você, né? Rapaz, Tiagão, o mais moralizado da Bahia. É, eu tô ligado. É isso mesmo, então. É isso aí, irmão. Que boassa. Quer iniciar aí? Eu já Essa eu tô é com a lista de perguntas tá pra lhe fazer aí. Tá a isso. lista já é. Rapaz, não... ah. podcast. É? é. Uma foi, foi miserável. Tava no terceiro. Teve droga às 10 horas da noite. Local. Aquele local meia-noite. Local, três horas, local, você tem que viajar pra outra cidade, né? No último local, um de 8 anos que tinha Mataram a mãe na frente do guri com 12, tinha um tiro de 12 na rua, os caras fizeram festa, deram um tiro pra cima, meteram bronca na porta, meteram bronca lá dentro. Na hora que eu vou entrar na casa, a PM fala assim. É a idética, viu? Doença venéria é como doença mental. Geralmente, quem tem uma tem várias, não é isso? Sangue até no teto e um pitbull. O cachorro é parecendo um pitbull lá dentro, você entra. Hein? Não. Depende se o cara tiver a manha, pô. Você tem a manha de mexer com o cachorro, cachorro cheio é de ar, de doença venérea não. da porra toda? Não, tudo não. cheio de sangue, você tem a manha? Eu não. Aí eu cheguei na rua e vem a cá, quem é que vai tirar esse cachorro daí? Quem tem o gás? Cadê o CS? Não é isso? O gás de pimenta, o... isso é, isso não é para tirar de arma de fogo no cachorro, não é isso? É esse procedimento. Eu digo, ah, PM, tem arma, tem gás? Não, a gente não tem não. A galera dessa aqui tem gás? Não, a gente não tem não. Você acha que no interior, 3 horas da manhã, tem controle de zoonoses? Hein? Tem controle de zoonose três horas da manhã, que em Salvador não tem, porra, imagina no interior. Aí eu cheguei e disse assim: ó, oh, se ninguém quiser o cachorro, vou ter que matar, não é isso? Vou contar um minuto. Apareceu os... não, rapaz, o cachorro é bonzinho, não que. os caras entraram e tiraram o cachorro, não é isso? Já tava pênis uma hora ali sem saber o que fazia com o bicho, né? É, isso, é essa situação que a gente tem que enfrentar no interior. O, o, o lugar foi um negócio de um terror tão absurdo que na hora que eu cheguei, quatro e meia da manhã, eu não dormi mais. Eu só dormi, tipo, duas horas da tarde. Você tá uma adrenalina tão grande, bicho. Mesmo você virando à noite, você, não, você chega e não consegue dormir, velho. Hein. Eu tô 17 anos nisso aí. Adriano, quando foi que nasceu essa vontade de ser policial, Renan? Eu sempre tive vocação. Inclusive, depois de fazer direito, eu já ganhando dinheiro, eu fui fazer CFO. Eu só não fiz o CFO porque eu, na minha época era, era meio salário e mínima bolsa, que agora é um terço do salário do tenente, não é isso? Um cara, inclusive, que vocês podiam entrevistar aqui, que já foi delegado, médico legal. Você já conhecia alguém que é civil e militar legalmente ao mesmo tempo aqui na Bahia? Tenente Veiga? Fernando Veiga é perito médico legal e é médico da PM. Inclusive, fez CFO, foi delegado. O um cara com coisa que tem mais vocação de ser policial. O um cara que tem várias histórias aqui, rapaz, miserável. Viu? Mas eu não entendi. Ele, ele é as duas coisas ao mesmo é, tempo. É, legalmente. Legalmente? Legalmente. A, Constituição, a acumulação de médico da Constituição. Ah, ele é ele médico é bom, do exatamente. DPT e é médico oficial complementar da PM. Então, ele é polícia <laughs> técnica e é polícia <laughs> ele é policial, militar. policial militar e civil, legalmente, não é isso? Caralho. Esse cara já foi delegado. Esse cara passou em quarto no concurso do Ministério Público. Esse cara podia ser o que ele quisesse, né? isso, não é isso ou não? E que prefere ser polícia, né? Vocação. Tem uma é? história de um neveciu que ele era neveciu e depois virou médico. Pois é. E agora é astronauta, salvinho. É. O cara que podia ser o que ele quisesse. Foi foi delegado, foi uma porra de coisa. Aí a história é essa, velho. É de vocação. Eu se, se os caras se a minha, a, minha, a minha vontade agora é tirar uma licença não remunerada. Eu já tô chegando na idade que é muito difícil manter o ritmo, mas tem caras com 60 dias, por exemplo, tem tem caras, caras lá, meu irmão. E que que, que tem, tem 65, 70 anos, agora é um, é um em mil, bicho. O cara chegar com 60 anos aguentar o plantão lá real do interior é muito difícil. A maioria dos caras morre ou, ou se encosta, né? Não tem, é muito difícil o cara Porque manter. Eu ouvi, inclusive, de um colega seu de turma, Saulo. De, de conquista, né? Não, de que é. Sim. E Saulo Saulo foi meu sensei também. É tal de, de informática, né? mas ele, ele, se ele é... quiser, ele ficava lá. No mas escritório, ele... ele vai pra rua, é. né? Não, ele é. Ele, ele é de tem ação, habilidade não. pra, se ele quisesse, estar tá em Salvador, e ele, né? E ele tava falando que o período criminal no interior, ele é como se fosse um. um clínico geral. Um clínico geral. Ele tem, que atender, ele tem que atender a todas as especialidades. Pois é. Né? E você viaja mais do que trabalha? Você normalmente, inclusive, foi a reforma à previdência de Umista, de Bolsonaro, que acabou com o negócio de, de acidente de trabalho isso é deslocamento. Você é designado a servir em outra cidade e, e, e no meio do caminho morre, acabou, problema seu, não é isso? Não é acidente de trabalho, né? É assim, é. é. É assim agora, graças ao Bolsonaro. Tem um brother, inclusive, Kleber lá de Valença, que, faltando 3 metros pra entrar no DPT, bateu uma moto com a outra, se, se lascou, não é acidente de trabalho, não. Não tem nada a ver, com isso. Um, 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 Antigamente não, era então, um o deslocamento. Coberto, o deslocamento coberto. era coberto com um acidente de trabalho. Aposentava integral um e tudo não tá mais. mais. É como se você tivesse um problema pessoal seu na sua vida, pessoal. Não é essa a gente de trabalho? Não existe, mano. Pois você é, é uma, vai uma, deslocar... é uma das grandes medidas de Bolsonaro de defesa da, da, da polícia e da moralidade, né? A reforma de um misto de Bolsonaro. Os caras ainda têm coragem de defender, né? Eu perguntei por quê. Porque se você tá. Mas isso, isso, isso aí alcança também quando você tá ali de plantão. Você pega a viatura, você tá dentro do avete. Não, você tá deslocando. de plantão, não. Aí acabou. Você tá de plantão, você ah, tá no plantão. Tá. Agora, o maior risco na, na polícia técnica, a maioria da galera que morre, é deslocamento, porque o cara é designado a servir não sei onde e vai ficar viajando 500km oito vezes, por, 8 vezes por, por, por mês, não é isso? Ah, entendi. No é caso isso. dele morar em uma eu cidade de Eu tenho 17 anos servindo na polícia. Tudo que eu tenho veio da polícia. Eu tenho uma gratidão da zorra, a, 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 a civil da Bahia. Agora. Se eu pudesse, hoje eu tiraria licença não remunerada E se os caras não me derem li licença não remunerada Eu espero, eu sou pré-candidato Aí Mata de São João Todo mundo que tá chegando na rua para mim Chegar, ó, oh, transferiu o título, transferiu o título Nunca pedi pra ninguém transferir o título Transferiu porque quis, não é isso? Eu nem garanto que eu vou ser candidato Depende de convenção, de partido, não é isso? Vocês estão apoiando quem aqui como pré-candidato de Salvador? É Tchaka? É comando é do outro? É... Quem anunciou realmente foi Tchaca, né? É, é, Tchaca, que sempre Correa foi. O não um... vai ser candidato, rapaz? Tá maluco? corre vai, vai ele fazer fez, o quê da vida? Ele, ele, hein? Fez, hein? ele fez um. Mas o já anunciou? Ele fez agora no histórico dele, que eu sigo os histórios Não, dele. eles são pré-candidatos, ele não pode pedir voto. Não, ele não é falou isso? que não Sim. vai entrar na política. Que não vai. Ele, ele nem um apoiou ninguém. Ele fez um histórico deve ter mais ou menos uma semana. Não, é Tchaca, que, é que é o candidato da eu galera. O pré-candidato da galera tá apoiando, não é isso? Não sei, sei como é que vai ser essa. Mas ele falou que. O Tchaca é mais ligado ao comando do cara prisco, não é isso? Qual partido dele, Agora não? Não tá mais, não? Não sei quais são os partidos. Rapaz, me posso ser sincero. Eu nem gosto muito de falar que quem apoia deixa de apoiar. Porque, assim, com todo o respeito a Tiaca, Correia já falou que não vai, né? Ele, ele falou que não, Pronto. não vai. Pronto. É, Matos, Matos, também, Matos também já falou, já declarou que não, não vai se envolver com política. Eu vou ser bem sincero, com todo o respeito a Tiaca e a todos os outros candidatos que estão por aí. Mas a política, às vezes, me soa como. Teve um colega aqui que falou assim, cara. É, política, ela é. Ela se assemelha às vezes com facção criminosa. Porque na facção criminosa, às vezes os caras são inimigos e às vezes eles se unem. E às vezes eles estão unidos e se tornam inimigos. E aquilo ali é uma ciência que a gente tem que estar estudando o tempo todo. Eu falo isso porque, como policial penal, eu dou em contato com essa galera o tempo todo aí na cadeia. Há 100 vezes e menos tem, honra tem... na política que na cadeia. Há 100 vezes menos hum. honra na política. Se o cara faltar com a palavra na cadeia, acontece o que com ele? Mas na política tem isso, não tem, porra. O cara falta com a palavra e ninguém morre, não né, é isso? É. É. Mas é. eu falo assim, eu falo assim, na política se assemelha um pouco, porque na mesma hora que um cara tá aqui, tá né? outro. daqui a pouco o cara já tá apoiando o outro. Pragmatismo, o ladrão não assina entendeu? contrato, né? Pois é. O tráfico não assina contrato, né? Na boca, né? Pois é. Eu tô, vend... eu tô vendendo isso, você me entrega isso. Mas eles têm a moral deles, existe Sim. uma honra deles, né? Isso... Se você perder, inclusive, a honra, você ninguém mais vai fazer, acordo com você, né? Exatamente. Como é que Lula conseguiu voltar a ser presidente? Lula tava na cadeia, bicho. Teve alguém que segurou Lula até o final, que ele não botou o cara pra estar tá rico agora? Teve alguém que foi leal a Lula, que não esteja rico e de boa agora. Devolveram o dinheiro de todo mundo, rapaz. Até as, as coisas que a JBS vendeu, os caras julgar agora que a venda foi inválida e devolveu o ativo, né? Acabou mesmo. Todo mundo ficou saindo lucro. Quando o cara tem palavra, quando o cara tem palavra, o cara faz acordo e cumpre, acabou. Agora, Bolsonaro, a galera que apoiou o Bolsonaro, ele segurou. Ele deu as costas e disse que não conhecia ninguém, né? Isso. Pois é. Quem é que vai se expor de novo pra eleger um cara desse? Mas e aí, você vai ser. Você, se você for candidato. Você falou aqui. Provavelmente... Eu sou pré-candidato, não depende de mim. Não, depende da convenção for, de partido e tal. Ah, tá. Qual era o partido? Rapaz, eu tô filiado à União Brasil, que o PSL da época de. se tornou esse partido. Mas isso aí pode mudar, né? Em cima da hora aí. Pode mudar. Dependendo, Da possibilidade, isso aí você pode mudar até seis meses antes da eleição. Você tem interesse em entrar na política. Rapaz, eu tenho interesse em tirar licença não remunerada. Agora, se o governador, se o governo da Bahia não me der, meu irmão, não tenho muita escolha, não, não tenho mais saúde pra continuar fazendo o que eu faço, não, viu? É porque eu fico impressionado porque, fala, Globo falou que você. E eu olhei lá realmente no TSE, né? Você tem Bitcoin, né? Não vou falar aqui pra não expor, mas. Levaria uma vida tranquila, não? Já cá, João Roberto, tem mais ou menos dinheiro do que eu. Muito mais. Ele não se candidatou? É. Hein? Verdade. É, isso tem, tem vários aspectos de sua vida, não é só comer mulher e tal. Se você gasta na loteria 30, 40 milhões agora se ela seu emprego? É. Provavelmente não. Seu emprego podia não ser a prioridade de sua vida, não é isso? Exatamente. Mas ah, você, você larga ter... seu emprego? Não, pera, pera, você larga pera, pera. seu concurso? Quanto era na linda? 30 não, não. milhões agora. Oxi, não. Tá você maluco. larga seu emprego? Lógico. Eu, você pode administrar o dinheiro, o seu emprego não ser a sua prioridade, não é Lógico. Isso, não? Primeira hein? coisa, se eu ganhar 30 milhões, a primeira coisa que eu faço. Eu peço exoneração eu e vou vir embora do Brasil. Tá assim, ele colocou o um valor. Tirar seu filho daqui, não é isso? Ele colocou o valor exatamente que. Oh, quer dizer, exatamente não. Na faixa, faixa né? Na faixa que ele tem, Na faixa. Ah, pô. Você já cagou em tu, cara. <laughs> não, mas ele falou. Não, grandeza, não é isso? Mas grandeza. deixa eu te falar. Meu, meu. 30 milhões? Você é maluco, cara. Eu peço exoneração no, no mesmo dia. Eu não posso ah, pedir exoneração. Eu ainda vou lhe dizer mais. Eu não posso pedir exoneração. E ainda vou Mas, mas você é porque, porque tem, é? tem um, tem um pai aí no hum. meio, né? Você não tem, não? Não, que graças que não a Deus. Tem, ó, não tem, rapaz? que, que, é que não... não tem? Hein? Não bateu nenhum até agora, não. Tá <laughs> de boa. Tô <laughs> na moita. Eu fiz um curso de amor. Você tem condição ah, amor... amor... na, na penal? Doze. Vou fazer 13. 13. Você nunca respondeu nenhum pad, não, nenhuma, nenhum. Sou moita, fal... nada? Não, eu sou moita, tô lhe falando, porra. Por o Amoitamento <laughs> tático. Como, né? Já. Oi, eu... Me explica aí, né? <risos> <risos> esse cara deve. Não, deve não não. Porque... estar. Não, esse cara deve estar toda hora no testado, devagar, né? Esse cara é administrativo, ar-condicionado. Que... A gente tem a manha, porra. <laughs> mas eu pedi, ó. Eu, eu pediria exoneração na hora, ir embora do país, tá ligado? Levo, tirar meu filhos daqui. Esse era o meu maior desejo. Se fosse na gestão passada, eu ainda fazia igual aquela propaganda que aparece um cara com uma, um, um bolo de aniversário, mantendo parabéns, e aí o chefe fala assim, gente, não entendi, porque aí ele vai pau, no, o bolo Macara. na cara do chefe. <laughs> hoje eu não faria mais isso, porque hoje, graças a Deus, eu tenho uma boa relação e, e eu gosto muito do trabalho que os meus chefes vêm fazendo. Hoje eu não faria isso, mas se fosse na gestão passada, ainda, ainda por cima eu ainda faria isso, entendeu? Eu nunca trabalhei, eu nunca trabalhei, eu nunca trabalhei com nenhum chefe imediato que eu admirasse, e, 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 admirasse em alta e concordasse. No dia que eu trabalhar com um chefe imediato que eu não concorde, a primeira coisa que eu faço é pedir remoção. Eu não, eu não vou impor minha presença nunca num lugar onde eu não, eu não, não sou bem-vindo, não como... né, isso ou não? Mas deixa eu te falar uma coisa, Ele diz, não, eu vou, o vou, chefe vou imediato... Lugar, mas o chefe imediato é uma coisa. Eu tô falando, quando eu falo chefe, você... Ah, sim, o cara da unidade, o responsável. Não, não, pô, você fala de uma coisa muito maior. Você tá falando aí, não só do diretor da unidade onde você tá, mas também do superintendente, da, você até dos a diretores, cara, né? do próprio secretário em si, entendeu? Uhum. Então, pô, eu, assim, eu e o concordava secretário não concordava com nada mesmo. que o secretário fazia. O secretário fazia. de vocês de direitos humanos, não é isso? Não. É a secretário de segurança é também. Ad administração penitenciária. A administração penitenciária, penitenciária né? Assim... Na época, como é que eu vou pedir remoção, pô? Se eu, eu não concordo com o que o secretário faz. Não, não hoje, tá? No passado. Eu não concordo. Eu vou fazer o isso, vou pedir remoção pra onde? Aí só se tivesse um peixe muito bom pra não, poder você ir Você outra procurar secretaria ou, emprestada. Se você não concorda com, com, muita com a política, assim, você tá ligado, né? Se você não concorda com a política do coordenador, você vai procurar um, um coordenador imediato que, que você concorde com a política e se colocar à disposição pra ele conseguir a remoção, não você, né? Concorda comigo? É. Hein? Mais é de... fácil, né? É isso. Você vai chegar pro cara e dizer assim: eu quero trabalhar com você, eu lhe respaldo, me bote onde você quiser que eu vou segurar, não é isso? Quem vai correr é ele, não é isso? É você ou ele? Hein? E vai começar a gozar a férias, licença e meter bronca, não é isso? Pro cara querer que você saia, não é isso? Hein? Deixa eu fazer uma pergunta, Renato. Não é assim que faz? É... Hein? Você não. Você tá... Eu percebo que você tá cansado do, do... da execução do serviço, né? Ou não? Rapaz, camaçaria, o negócio da brincadeira não, velho. Você tá cansado. Dentro do, do serviço que você executa lá, não há outras funções? Tem. É, mas, tipo assim, tem, tem, mas é, como é que chama? É, é, Essas distribuição de cargo é política, isso não é, não é, não não é, é objetivo. Coisa. Rapaz, nunca houve edital de relotação no DPT. Até pra gente escrivão já teve agora, não né? isso? Nunca houve, não, é, não tem não. A galera do concurso vai uma posse agora no meio do ano. Nunca teve, o cara às vezes tá 14 anos no mesmo lugar, conheço vários caras pós-doutores, com doutorado, tudo, caras qualificados, que chegavam antes e saía depois, que largou o DPT porque não tinha nenhuma perspectiva de, de, de relotação para Salvador. Você acha justo? O novo, o cara antigo, que tá 10 anos na casa, não, não poder ocupar o, o espaço, o novo que vai chegar a escolher Não, tá errado. Em qualquer lugar, antiguidade de patente ou não é? Hein? Respeito, né? Pois é, se, se um negócio desse, que em qualquer existe um critério objetivo em qualquer, em qualquer instituição, qualquer uma, PRF, Polícia Federal, a, a, qualquer uma militar, civil, qualquer um tem, tem edital de relotação ou não tem? Hein? Ah, vocês têm isso também, não tem? Quando tem um concurso, a galera antiga vai escolher o lugar, Antes é do novo, né? Ou não? não? Não. Nunca teve edital de relatação lá também. Ah, eu sei lá, cara, eu acho que não. Pois é, isso é uma coisa moralmente mínima. Você acha que ah, distribuição mas, de cargo, pelo PTD, amor de PTD, Deus, né? Não pra entender, esse edital de relotação que você tá falando é. Vai abrir um concurso. Isso. E aí aqueles que estão ali em determinados locais, eles podem pedir transferência pra outros lugares pra poder você. O que quem tá chegando vai pegar a bolacha Sim. quebrada que sobrar, né? Eu não é isso acho ou não? que só teve uma vez que foi um concurso, o, o meu concurso. O maior número de vagas foi pra ter de freitas, porque 95% dos, dos, dos caras que eram cara era de lá, era de fora. fora. E os caras estavam doidos pra vir aí, fizeram um acordo, botaram o número maior de vagas lá, e aí quando fez o concurso, liberaram a galera pra partir, entendeu? Mas acho que foi a única vez, cara. Não hoje. Hoje, você, você começou... para é, na polícia, tá? 2007. 2007. Eu tava aqui já.